Boa noite, amigas e amigos do JC 24 Horas. Estamos começando o quadro JC Carona, aqui pelo portal JC 24 Horas. Nosso boa noite a todos. Estamos passando aqui pela Avenida de Seu Arco Verde, Anel Viário de Floriano, subindo aqui, passando bem pertinho aqui, bem em frente à Agespisa, conhecida aqui em Floriano. Então, a gente colocando a Agespisa como referência, as pessoas têm mais noção de onde a gente se encontra nesse momento. Estamos fazendo o percurso aqui, como fazemos todo dia de segunda a sexta-feira, aqui até a cidade de Barão de Grajaú. Daqui a pouco a gente estará, se Deus quiser, chegando para apresentar o Jornal da Noite pela TV Tropical, canal 12, também Facebook, pelo YouTube. Subindo aqui o Anel Viário. Já vamos pegar aqui a Avenida Calixto Lobo e logo depois pegar a BR-230. Bom, pessoal, nosso assunto de hoje é, como a gente faz, primeiramente agradecer aí os nossos apoiadores: Posto São Cristóvão, a Alvorada Veículos e a SS Supersórios, nossos apoiadores aqui do nosso quadro JC Carona. Agradecendo a eles e dizer que estamos passando aqui bem em frente onde aconteceu esse final de semana, na sexta-feira, né? Aqui em frente à Quick, né? Na verdade foi lá dentro, né? No interior da sorveteria Quick, um grande incêndio. Estamos passando aqui, está tudo tranquilo, né? Tudo tranquilo nesse momento. Claro, o incêndio aconteceu na sexta-feira. Graças a Deus, nenhum ferido. Nenhum fato mais grave em termos de vida, né? Então, foi um fato que chamou bastante a atenção. Inclusive, no Jornal da Noite, nós estivemos ao vivo transmitindo, juntamente com o JC 24 Horas. Fizemos o link com o JC 24 Horas e apresentamos aí todos os detalhes. Essa coisa que já ficou quase que traumática aqui na cidade de Floriano, grandes incêndios, inclusive na Quick mesmo, na sorveteria, já era a segunda vez, já foi a segunda vez que aconteceu um incêndio de grande proporção. Mais recentemente a gente teve um incêndio lá ali no armazém Tentem, né, lá no centro de Floriano, e realmente assustou a todos. O negócio ficou muito complicado. Infelizmente, a família Tentem teve que se reconstruir. Na verdade, hoje, graças a Deus, já está em outro estabelecimento, né? Funcionando no mesmo local, porque houve toda uma modificação, adaptação e tudo. E aí, infelizmente, já está no mesmo local, e agora, né, local reconstruído, infelizmente, sem a presença do Raimundo Tentem, do professor Raimundo Tentem, que deixa muitas saudades aqui a todos de Floriano. Bom, pessoal, falei, incêndio já virou algo traumático, né, aqui para todos nós aqui em Floriano, por conta justamente dessas ocorrências. E infelizmente, graças a Deus, não aconteceu maior gravidade. A gente já tomou conhecimento que o empresário Nadir, né, e sua família já estão se reconstituindo aí depois de todo esse susto, né? Prejuízos materiais, mas isso é o de menos. Bom, pessoal, vamos falar aqui de embriaguez e direção causou mais uma morte na cidade de Floriano. A gente teve conhecimento que ontem por esse horário mais ou menos, né, aconteceu um acidente. Nós vamos passar inclusive em frente ali na BR-230. A polícia rodoviária acabou de colocar no ar algumas informações e dando conta de que realmente a causa do acidente foi embriaguez ao volante do condutor. O
nome ainda não foi divulgado, né? Mas é, um condutor de um veículo terminou batendo em uma moto. Nessa moto vinham três pessoas, que também já é algo meio, né, irregular, se pode dizer. Mas o grave de tudo foi que realmente ao conduzir o veículo, saiu de um lado para o outro da pista e colheu a moto em que vinham três ocupantes. O condutor da moto, o seu Manuel Rodrigues, ele de 38 anos apenas, ele faleceu. E eles vinham de um, parece que eles vinham ou iam para um culto, né, para uma celebração religiosa. Isso aconteceu mais adiante ali, nós vamos passar bem em frente. E o que fica de observação, gente, primeiro, a gente tem que, é claro, olhar que uma moto não pode ter três pessoas, né? É irregular. Mas isso é o de menos, né? Isso é o de menos. O que agravou toda a situação foi justamente o fato de o rapaz embriagado, inclusive a Polícia Rodoviária Federal acabou de divulgar que o teor alcoólico encontrado no motorista, no caso, que ainda não está identificado, foi de 1.28. O permitido para bafômetro é 0.3. Olha só. Então, de 1.8, então eram quase 4 vezes mais o teor alcoólico permitido. E aí, pessoal, nós acabamos de passar ali pelo local. E aí, pessoal, fica essa observação. E principalmente o fato de outro registro que a gente tem que falar é que no domingo à noite, já terminando o final de semana, é um momento, sim, de grande risco no trânsito. As pessoas precisam estar bem mais atentas justamente na tarde, noite de domingo, porque geralmente tem acontecido muitos acidentes nesse horário. E quase que todos eles envolvendo a questão da embriaguez alcoólica, né? Então, lamentável, né? Lamentável, um senhor que estava há pouco tempo na cidade de Floriano. E suas duas filhas que vinham na moto, parece que é um rapaz e uma moça, um de 13 e outro de 11 anos, tiveram fratura exposta. E olha só, é situação grave. O fato de o rapaz estar como se estivesse nesse lado da pista e invadiu o lado contrário e pegou a moto de cheio. Infelizmente, né, gente? Lamentável, mais um acidente fatal em Floriano envolvendo embriaguez ao volante. Bom, outro fato noticiado hoje aqui na cidade de Floriano foi a paralisação dos servidores, como prometido, né, dia 12, 13, 14, os servidores prometeram e hoje começaram aí uma paralisação dos serviços públicos do município de Floriano. Eles reivindicam principalmente reajuste salarial, dizem que há 4 anos não tem reajuste salarial e estão aí reivindicando seus direitos. E pelo que a gente olha, pelo que a gente observa, até o momento não há um canal de negociação, de conversa. Parece, a impressão que dá é que até o momento, pelo menos, não foi noticiado nenhum canal de negociação entre o poder público municipal e os servidores, né? Então, vamos acompanhar, vamos ver aí, porque os servidores, eles prometeram que iam fazer, estão fazendo e estão anunciando que se não houver qualquer
qualquer solução para o problema, né? Não seja a solução, mas o entendimento, eles já estão anunciando uma greve geral. Bom, a questão da paralisação é o seguinte, por que eles dizem paralisação? É porque as pessoas vão para o trabalho, mas não ficam lá exercendo suas funções, né? Então é essa a situação, e ficam do lado de fora dos órgãos públicos. Essa é a diferença da paralisação para a greve. Greve, a pessoa, o servidor pode ficar até em casa, né? Mas aí tem toda uma normatização para a greve, tem que haver um percentual. Bom, então é essa a situação que nós estamos hoje aqui na cidade de Floriano, em termos dessa paralisação dos servidores públicos municipais. Ok? Bom, pessoal, então são esses os fatos mais destacados aí desses últimos dias, né? Vamos começando mais uma semana de trabalho, se Deus quiser, proteção, paz e saúde para todos nós. Seja uma semana produtiva. A gente vai agradecer aqui, ó, aos nossos anunciantes, Alvorada Veículos SS Supersórios e Posto S São Cristóvão, tá certo? Tenhamos um ótimo final de segunda-feira. Daqui a pouco tem Pode Mais e JC aqui no JC 24 horas, tá certo? A gente vai conversar com uma advogada falando sobre aquela questão dos precatórios, né? E falar como é que está a situação. Ela é pesquisadora, a advogada doutora Cleane Saraiva, ela é especialista nesse ramo, e ela vai falar sobre como é que está a situação dos precatórios aqui na cidade de Floriano, para os servidores aqui da cidade de Floriano, tá bom? Você vai entender um pouco mais a respeito de precatórios, tá bom? Grande abraço a todos, uma boa noite, bom final de segunda-feira, ótima semana. Se Deus quiser, amanhã estaremos de volta aqui no JC Carona. JC 24 horas, 24 horas com você.